Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sou a Rosely Biolada, sou artesã da Círculo e hoje nós estamos aqui para fazer um lindo cropped. Gente, esse cropped ficou muito lindo da vida, maravilhoso mesmo, bem fácil, bem rápido aí de confeccionar, tá? O que nós vamos precisar para esse cropped? Nós vamos, é, eu já vou passar a lista de materiais, mas antes eu já quero pedir para vocês darem um joinha, tá? Para vocês deixarem os comentários de vocês. Também, todos os materiais usados nessa live são produto Círculo e vocês encontram com toda facilidade no site do Armarinho São José. Vamos lá para lista. Bom, para o nosso cropped nós vamos precisar de fita métrica, porque nós vamos precisar tirar a largura do busto e a altura, ok? Então fita métrica, marcadores, agulha para crochê. Eu usei dois e meio. Agulha de tapeçaria. Lembrando que a agulha de crochê vocês podem usar a agulha que vocês melhor se adapta aí ao fio, tá? Tesoura. Um novelo do fio Charme, na cor 3402. Anne, branco, 8001. E Anne, amarelo, na cor 1289, ok? Então, vamos lá para a aulinha de hoje. Bom, pessoal, vamos lá para nossa... Nosso square, né? Eu fiz e vou fazer cinco correntes. Um, dois, três, quatro, cinco. Vou fechar aqui, ó, na primeira correntinha. Quem quiser fazer anel mágico pode fazer. Lembrando que quem for fazer anel mágico vai ter que é, é, arrematar bem esse fio para não desmanchar, tá? Agora nós vamos fazer quatro correntinhas, uma duas, três, quatro e um ponto alto e já vou trabalhar escondendo esse fiozinho aqui, tá E agora uma correntinha um ponto alto e nós vamos formar aqui doze é, espaços. Então já tenho três, uma correntinha um ponto alto. Uma correntinha, um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto. E vai ter que abrir de espaço, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então, ó, nós temos 2, 4, 6, 8, 10, 12 pontos altos, ok? Seguido de uma correntinha. Eu venho aqui, olha, não vou prender ele na correntinha. Eu venho aqui no espaço, ó, tá? Puxei, pego a minha tesoura, corto. E aqui eu faço duas correntinhas e assim a gente vai deixar ele bem preso, tá? Agora nós vamos vir com o nosso fio Anne branco. Eu vou em outro espaço aqui, tá? Para não ficar muita coisa ali escondido num lugar só, muito fio num lugar só. Vou vir aqui, eu faço dois nós. Subo três correntes e vou fazer três mais três pontos altos, contando com a corrente, nós teremos quatro. Já vou escondendo os fios, tá? Bem, ó, soltei, vou aqui em cima na terceira correntinha, ó, tá? Inseri minha agulha, pego a laçadinha ali, ó, e passo, trago ela para cá, tá? Travei, depois que eu travo eu conto uma, duas, três, vou pro próximo espaço, ó. e vamos de novo, quatro pontos altos: um, dois, três, quatro. E agora, como eu tenho um espaço aqui, ó, eu venho com a minha agulha aqui nesse espaço, ó, do direito pro avesso, pego a alcinha. Trago ela para frente ó tá travo e agora um dois três vou para o próximo espaço e vamos fazer quatro pontos altos um dois três quatro Solto bem ó do direito para o avesso, pego a alcinha. Trago para frente, vou travar, travei. Agora um, dois, três e vou de novo. Quatro pontos altos e sempre escondendo todos os fios que eu tenho aqui embaixo, tá? Um, dois, três, quatro. Quem não quiser tirar a agulha, a agulha da linha vai fazer isso aqui, ó. Tem quatro pontos altos, vira pro avesso, vai lá, ó, do avesso pro direito, pega a linha e fecha, tá? Ó, e um, dois, três. Então, pode fazer a pipoca dessas duas maneiras, tá? Eu acho mais bonitinha essa aqui, porque ela fica mais fechadinha, mais gordinha, tá? Feito isso, nós vamos arrematar o fio. Cortar e vamos pegar o nosso fio charme. Vamos amarrar num lugar aí longe, né? Vou ali, vou fazer dois nós. Um, dois. Fica bem preso. Também vamos trabalhar escondendo o fio, tá? E agora vamos subir um, dois, três, quatro, cinco, e vamos fazer laçada dupla. Um, dois, vamos lá, ó, tiramos dois, tiramos dois, tiramos dois, e laçada dupla de novo. Tiramos dois, dois e dois, tá? Ó, esses três pontos altos, três correntes e. Três pontos altos duplo, ok. E agora uma correntinha e vamos. Três pontos altos duplo no próximo espaço. Quem quiser fazer ponto alto normal pode fazer sem problema nenhum. Então, ó, fiz no próximo espaço três altos duplo, vou pro outro e três altos duplo. Vou para o próximo espaço, três altos duplo. E aqui nós vamos fazer um cantinho, tá? Três correntes e três altos duplo no mesmo lugar. Então, olha lá como que ficou. Ó, três altos duplos, três correntes e três duplo no mesmo lugar pois três altos duplo sozinho mais três sozinho e outro leque de três altos duplo três correntes três altos duplo tá agora nós vamos repetir ó no próximo espaço três altos duplo Vou desmanchar esse aqui que ele não ficou bonito No próximo, três altos duplo. No próximo, ó. Nós vamos fazer três altos duplos, duas correntes, três correntes, três altos duplos e vamos formar, vamos formar outro leque, outro cantinho. E três altos duplo. Bem fácil, né, gente? De fazer esse square próximo, três altos duplo, próximo. Nós vamos fazer outro leque. Então serão três altos duplo, três correntes, três altos duplo. E olha, estamos terminando a nossa, o nosso square. Ficou linda essa combinação de cores, né, gente? Olha aí, e agora vamos ali em cima, ó e vamos completar, tá? Só cortar o nosso fio, fazemos duas correntes, e depois não esqueça que tem que arrematar esse fio, ok? Então pessoal, vamos aprender a emendar, né, o nosso square. Então, vamos lá. Vamos subir nossas cinco correntes, dois, três, quatro, cinco. Mais dois pontos altos duplo para ficarmos com três. E aqui, olha, no nosso cantinho, no nosso leque, nós temos três correntinhas, certo? Então vamos fazer uma correntinha e olha lá. Agora, olha, eu vou colocar aqui na mesa para vocês verem, tá? Vai ficar um pouco longe, mas não tem problema. Vocês vão vir com a agulha, olha. Deixa a linha aqui, ó, desse lado. Vem com a agulha do avesso para o direito, ó. Tá? Ó, minha agulha tá aqui. Foi do avesso para o direito. Eu fiz três pontos altos duplos e uma corrente. Vim com a agulha do avesso para o direito. Pego o meu fio. Passo, ó, fiquei com duas argolinhas na agulha, fecho. Faço mais uma correntinha, venho e aqui, ó, e faço três pontos altos duplo. E vou pôr na mesa de novo para vocês verem. Olha. Aqui nesse espaço de leque para esse espaço ó, não tem nenhuma correntinha, então eu não vou fazer, tá? A linha sempre, ó, minha mão direita está aqui, a linha sempre ali na direita, passa a agulha sempre do avesso pro direito, pego a minha linha, ó, levo lá na agulha, puxo, ó. Fica com duas laçadinhas na agulha. Agora fecha. Agora vamos na nossa é flor branquinha, tá? E vamos fazer três pontos altos duplo. Terminou, vai lá no quadradinho, ó. Do avesso pro direito, puxou ficou com duas laçadinhas na agulha, fechou. Três pontos altos duplo na florzinha branca. E vamos lá no espaço, ó. Fechou? E vamos lá para a florzinha branca. E agora, nós vamos fazer um cantinho, né? Então, três altos duplo. Deixa eu desmanchar. Nosso cantinho tem três correntinhas, vamos fazer somente uma e vamos vir, ó, no espaço ali de correntinha do leque, passou a agulha, pegou o fio, puxou, fecha, faz mais uma correntinha e vamos terminar o nosso leque com três altos duplos. E assim, pessoal, nós emendamos, olha. Tá emendado. Não precisa de mais nada, tá? Só esse lado que nós vamos emendar. O restante aqui, nós vamos continuar normal. Como se nada tivesse acontecido. Olha aí, pessoal, Eu emendamos duas flores, olha, e aqui vamos fazer o acabamento ali normal, tá? Pegamos a tesoura. Sempre duas correntinhas para travar. E assim, nós vamos emendando todas as nossas flores, ok? Prontinho, pessoal. Emendei nove flores, tá? E vou medir aqui para vocês. Então, olha aí, com nove flores, mas certinho, tá? Nós temos aqui 36 centímetros, daí 72 centímetros o total. O busto da minha cliente é 88 e 72. Para 88 são 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 cm. Então vocês vão vir aqui, olha, e vão ter que 16 cm são duas flores, tá? Então como que vocês vão fazer? Vocês vão fazer a largura do busto da cliente de vocês menos duas flores ou menos uma flor e meia tá é até acho que até umas três flores olha fica bom tá então uma flor e meia duas flores três flores menos esse total de flores tá bom por quê porque nós vamos é, fazer um cordãozinho para trançar aqui atrás Se ficar muito largo ó, vamos ver como que fica três flores uma duas três ó oh, gente três flores fica muito grande então menos uma flor e meia ou menos duas flores olha e a largura a largura aí para trançar nas costas com menos duas flores fica melhor tá bom então dessa maneira que vocês vão fazer a largura do busto menos duas flores no total ok então vamos preencher a segunda carreira aqui então, vou emendar aqui, como emendei essas flores. Eu emendo esse leque, já neste leque aqui. E para o tamanho P, nós vamos emendar apenas duas carreiras de flores. Já para o tamanho M e G, três carreiras, ou de acordo com aquilo que a tua cliente quer, tá? Ou de acordo com o que vocês quiserem para vocês, tá bom? Ó, emendando, tô emendando rapidinho, gente, porque foi o mesmo que eu já ensinei aqui, tá? Agora, o cantinho, eu venho e emendo aqui, ó, nesse leque dessa primeira flor. Emendei. Agora, eu vou terminar a minha flor. Vou terminar normal, tá? E volto com vocês, emendando a segunda. Olha aí, pessoal. Então, nós emendamos a primeira, vamos emendar a segunda. a segunda flor e todas as outras nós vamos emendar da mesma maneira, tá? Então, ó, vamos emendar é, aqui nesse leque e vamos subir. Então, também vou emendar rapidinho e já expliquei para vocês como que nós fazemos a emenda aqui, tá? Agora eu vou explicar aqui para vocês como que nós emendamos o cantinho do leque. Então vamos fazer os três pontos altos do leque. Uma correntinha e nós temos aqui, ó. Chiqui. Nós temos essa flor. E o cantinho do leque, essa flor e o cantinho do leque, essa flor e o cantinho do leque. Nós vamos vir no cantinho desse leque aqui. Ó, tá? Foi lá. Emendou. Continue a flor. E nós vamos emendar em formato de L. Tá? Ou. Dois cantos esse canto e esse canto, duas laterais, né amendamos então, aqui. E agora vamos emendar nessa flor aqui de cima no cantinho. E vamos terminar a nossa a nossa margarida, tá? Então todos os nossos quadradinhos nós vamos emendar dessa forma. Quando chegar no último quadrado, nós não vamos arrematar o fio, OK? Pessoal, a última flor eu fiz aqui, olha, o cantinho, fiz os dois bloquinhos de três aí, aqui onde eu vou fazer o outro leque, ó, o outro cantinho. Daí eu vou pregar, tá? Vou pregar aqui nessa lateral, vou prender aqui nessa lateral e vou terminar e mostro para vocês. Olha aí, pessoal, vamos terminar aqui. Terminei com ponto baixíssimo, vou caminhar até aqui, até, até no intervalo aqui, tá? Cheguei no intervalo, vou subir três correntes, mais dois pontos altos. Mesmo lugar, estamos trabalhando com ponto alto normal, tá? Uma corrente ou duas, conforme o crochê de vocês, a tensão do ponto. Aqui ó, no intervalo, três pontos altos. Cada intervalo, nós iremos fazer três pontos altos. O intervalo do leque, um ponto alto. Aqui, onde foi a emenda, um ponto alto. E o intervalo do próximo leque, um ponto alto. Fica dessa forma, tá? Uma corrente. Vocês acharem que uma corrente vai ficar pouco, coloquem duas, tá? Nós vamos fazer essa carreira, ida e volta, tá? Vamos fazer assim, vamos chegar no final e vamos voltar. Então, na parte de cima do cropped, nós vamos fazer duas carreiras. A parte de baixo, é, eu vou fazer também duas carreiras, de duas a três carreiras. Então, como que vocês vão fazer? Vocês vão medir a altura do busto de vocês. Ou da cliente de vocês para saber quantas carreiras de flores vocês precisam. Tamanho P, duas carreiras é suficiente, tamanho M, também acredito que duas seja suficiente ou três. Aí vai depender mesmo o que vocês querem da cliente de vocês, tá? Fez as carreiras de margarida, meça novamente e faça duas carreiras na parte superior do busto. É suficiente. E aqui. Nesse tamanho P, eu vou fazer duas também na parte inferior e vocês façam duas, três, a quantidade que vocês precisarem, ok? Olha aí pessoal, fiz duas carreiras na parte superior, duas na inferior e agora nós vamos fazer duas carreiras na lateral, tá? Então nas duas laterais aqui nós teremos duas carreiras, ok? Prontinho, pessoal. Fizemos aqui, olha, nas laterais duas carreiras, é, abaixo do seio aqui duas carreiras. E escondemos as linhas e sempre vamos achar um pedacinho de linha para esconder. Fizemos aqui na parte superior duas carreiras e agora eu estou fazendo o cordão. O cordão eu estou fazendo. Três correntinhas, três correntinhas e um ponto alto, e de novo três correntinhas e um ponto alto, ok. Dessa forma, eu estou fazendo o cordão. E daí, nós vamos vir aqui, olha, e vamos entrelaçar a ver aí quanto nós precisamos é, fazer de cordão, tá? Então vocês façam o cordão de vocês na quantidade aí que vocês precisam, ok? Feito isso, antes de colocar esse cordão, vocês vão fazer o seguinte: vocês vão pegar marcadores, E nós vamos fazer isso aqui, ó. No meu, eu medi aqui, ó. Vocês vão dobrar no meio. Vocês vão dobrar aqui no meio da peça, tá? E vão medir o decote. O meu decote, eu deixei com 18 centímetros, olha. O meio ali, nós temos 9 centímetros. Dobradinho, então, eu deixei com 18 cm. Aí, eu contei, ó, duas casinhas e co coloquei o um marcador, tá? Aí, dobrei de novo e coloquei o um marcador no mesmo lugar. Então, aqui o meu ficou assim, ó, para vocês entenderem. Eu contei, ó, uma, duas, só o espaço aberto eu tô contando, tá? Um, dois. Três, quatro, cinco, seis. E fiz uma alcinha. Aí, depois da alcinha, eu contei um, dois, três, quatro, cinco. Fiz outra alcinha. E aqui nós temos 18 centímetros. Então, olha: um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Uma alcinha. Aí, um, dois, três, quatro, cinco, seis. E uma alcinha. Deixa eu ver aqui, parece que eu coloquei uma alcinha diferente da outra. Um, dois, três, quatro, cinco, isso mesmo. Ó. Um, dois, três, quatro, cinco. E aqui nós vamos fazer uma alcinha. Como que eu fiz essa alcinha? Deixa eu pegar um novelinho de linha que eu tenho aqui. Fiz dessa forma aqui, ó. Eu coloquei no ponto alto, lembrando, gente, que todas as medidas da alcinha, do decote, essa vai ser a medida de vocês, tá? Então pode ser que vocês façam aqui igual a minha e fica certinho, pode ser que não, por causa da tensão do ponto. Então primeiro vocês vão achar o meio da peça, vão dividir e achar o a largura do decote que vocês querem para depois vocês centralizarem as outras as alcinhas das costas, tá? Outro detalhe. Eu fiz para amarrar em cima. Quem quiser fazer ela assim, dessa forma. Sem amarrar, pode fazer. Porém, o que vai acontecer? Isso aqui, ó, o crochê ele cede. E quando ele ceder, a alcinha vai ficar caindo. É, no ombro no teu ombro ou no ombro da tua cliente ela não vai gostar, então por isso eu fiz para amarrar, tá então voltando lá ó, eu coloquei o meu fio aqui no pontinho alto, vou dar um nó duplo Aí eu subi duas correntes, uma duas. E preenchi aqui ó com dois pontos altos que contando com a corrente são três uma correntinha E preenchi aqui ó dois pontos altos. E um ponto alto aqui em cima desse aí, virando um, dois, três, quatro. Preenchi aqui, ó, bem no meio com três pontos altos. Uma correntinha, um ponto alto. dessa forma. Ó. Tá? E eu fiz aqui, olha. Sempre dessa forma aqui, ó, vai ficar bonitinha a alça. Quem quiser fazer mais fininha pode fazer. Duas correntinhas, virei, preencho o espaço com dois pontos altos, uma corrente, próximo espaço, dois pontos altos. Em um ponto alto, bem aqui para ficar retinho, tá? A minha alcinha ela tem 30 centímetros de comprimento, tanto da frente quanto das costas. E como eu disse para vocês, quem quiser fazer aí com é, uma alcinha mais fina. Daí pode fazer, tá? Daí fique à vontade para fazer uma alcinha mais fina, ok? Olha aí, pessoal. Terminamos a nossa peça. Fizemos as alças. Trançamos aqui as costas. E assim nós completamos. O nossa nossa aula do nosso crop de Margarida. É isso aí, pessoal, beijos para todos e até mais. Tchau, gente. Sim.